40 graus nacional. Oferecimento América Drogarias. Gente que ama gente, cuidando de você. Cemitério Jardim da Ressurreição de Timon. Um lugar de paz para o descanso eterno daqueles que você ama. E Água Mineral Mar Doce. Seu corpo pede água, você pede Mar Doce. Olha, olha, eu tenho muito assunto para compartilhar com vocês. Me aguarda, é o único intervalo e na sequência depois eu vou direto e reto com você.